Co-op Local Gaming are partnered with Humble Bundle. Humble Bundle is a curated bundle of games sent to your inbox every month. Subscribe now and start playing these games. Your subscription includes exclusive perks, 10% off store purchases, 5% donated to charity, and cancel anytime. Every month, you will receive high-quality games. These are the last bundle games and support charities. Link on the description of this video. Subscribe on our channel for more high quality content. Brilhante, radioso! Estão reunidas todas as condições para uma tarde de futebol inesquecível. Assim, eu diria, as equipas, os jogadores, os treinadores, façam por isso. Jogar com o tempo assim até deve dar outro gosto, outro gozo aos atletas. É uma visão fantástica. Um dos estádios mais impressionantes nesta região do mundo. A bola já mexe neste jogo. O juiz indica falta. Podia facilmente ter visto o cartão, mas o árbitro contemporizou. Começo muito promissor. A bola não conhece nenhum quilómetro de relva e já temos um livre perigoso. Isola o colega com este passe. Galeno, joga curto. Vai lá o terceiro andar. Não conseguiu dizer sim ao golo. William Carvalho. Ricardo Pereira. Bernardo Silva. Falta bem assinalada. Gelson. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Vai para o duelo, vai tentar o golo. Está lá dentro, é do Rio Ave. O Rio Ave estreia o marcador. A bola entra na gaveta. E não precisou de pensar muito. Decidiu imediatamente o que fazer à bola e sabia para onde rematar. Este golo apanhou toda a gente de surpresa. Posse de bola recuperada ainda no meio campo. Portugal não entrou bem na partida e permitiu o golo ao adversário. A equipa sofre o golo logo a começar. Vamos ver se os jogadores mantêm o controle emocional para tentarem a reviravolta. Excelente entrada de Carrinho. Gelson avança com a corda toda. Pode aproveitar. Sem perigo. Foi um exemplo perfeito do contra-ataque. Velocidade, intensidade, só faltou o golo. Bernardo Silva, muita raça neste lance. Boa progressão com a bola nos pés. Será que vai criar perigo? Canto. Vai dizer que sim. Esteve perto de acontecer o golo. Faltou um pouco mais de precisão neste lance. Tinha tudo para ser golo, mas o remate não foi perfeito. Gelson corta limpo do Carrinho. Entrada de Carrinho perfeitamente limpa. Houve falta ali.
E o que vai acontecer aqui? É cartão vermelho! Parece-me que o jogador e o seu treinador vão ter muito para dizer no fim, mas o árbitro foi perentório. Os colegas de equipa aproximam-se para avaliar a situação dele. Portugal procura reorganizar-se depois da expulsão. Galeno pode tentar o golo neste livre. Chance de golo! Penteou bem a bola. Vai! Pode sair o tiro! Já está! O golo! Tudo mais simples, com dois golos de vantagem. E que tal te pareceu este golo? Portugal é a surpresa pela negativa. Está agora a dois golos do adversário. Sai de André Silva! Ui! Podia ter sido um grande golo! É uma boa jogada. Sentiu que podia fazer o golo. Faz uma excelente diagonal para a zona central e depois remata. Tenta abrir uma brecha na defesa. Passe errado. Bernardo Silva procura distribuir. E já recuperaram a posse de bola. Entrou com tudo a bola, mas o lance é limpo. Arranca com a bola nos pés. Oportunidade! Ganha na raça e quase faz golo. Figueiredo foi um belo exemplo de pressão alta.